Bora, bora. Então já tá onde já, manhã? Ei, manhã? João já tá onde já? Já tá em Palafonso?
Caralho. Mostra lá amanhã. Mas não vai muito lá no fundo lá não. Cadê ele daqui? O negócio aqui. Olha isso aqui, mano. O que, mãe? Mostra o que tu tá querendo ver o que. Não, cara, não. Vai lá no fundo? Se tá lá, se lá no fundo, eu corro, né? Eita, mira ruim da porra. Vacilão. Porra, voltou tudo no começo aqui, mano. Pra ter salvado o jogo lá. Ah, tá. Voltou porque eu. A missão lá eu ramelei, não consegui passar ontem. Aqui, ó, já disse aqui. Ok. Bora. Oi? Hã? É,
Pode, Anny. Pariu, mano. Ai, caralho, minha perna, mano. Oh, John. Acabou a cidade que tinha naquela marca pra fazer aquilo ali.
Got it.
A calça já tá apertada em mim já. Caralho, era pra ter salvo lá, mano. Thank you.
Salve, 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 salve. Boa, caralho. Ai, merda. Bora. Salve, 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 salve. Vambora. Eu espero que a internet não fique ruim igual ontem lá, tá? Ô, mano. Opa. Opa. Cadê minha vela? É, o bagulho aqui tem alguma coisa errada aí, mano. Travou aqui o que aqui, mano? Peraí. Travou alguma coisa aqui, mano. É, o bagulho travou aqui, agora não sei o que foi que deu aí. Peraí.
Deixa eu pôr um negócio aqui. Calma aí, calma aí, calma aí, calma aí.